A Polícia Rodoviária Federal de Camaquã flagrou no fim da tarde do domingo, 11 de junho, um veículo com placas adulteradas na BR-116. O motorista, que seguia de Caxias do Sul para Pelotas, adulterou o número final da placa, de 9 para 8. Conforme a informação do CLIC Camaquã, o condutor foi apresentado na Delegacia de Pronto Atendimento para registro da ocorrência. Após prestar depoimento, o motorista foi liberado e o veículo recolhido ao depósito.